No último final de semana, Santa Catarina parou para ver os melhores pilotos de motocross do planeta. Era a 7ª etapa mundial, que aconteceu em Canelinha. O palco foi o tradicional motódromo Arthur Jacobix. Demorou 10 anos para o Mundial de Motocross voltar ao Brasil, e voltou em grande estilo, com pegas de tirar o fôlego. Canelinha é considerada a Mônaco brasileira, quando o assunto é motocross. Nesse autódromo correm os maiores nomes da história do motociclismo nacional, pois é aqui que acontece o Campeonato Brasileiro, há mais de 30 anos. A cidade é fanática pelo esporte e o público é apaixonado. Sempre que é realizada uma etapa de motocross em Canelinha, o público comparece em grande número e ajuda a fazer o espetáculo do início ao fim. Marronzinho, piloto local e atual campeão brasileiro, também estava na briga. Como no Mundial só correm os melhores do planeta, tudo pode acontecer. Saltos incríveis e com manobras. E também muitas quedas. A cada vibração do público, aumentava ainda mais o ritmo dos pilotos e aceleravam até o último, travando disputas mais acirradas, em busca do lugar mais alto do pódio. As feras das categorias MX1 e MX2 presentearam o público com um espetáculo inesquecível. Muita lama e muitos saltos com manobras sensacionais. Com certeza, esta etapa mundial vai ficar na história, tanto dos pilotos quanto do público, que fez a festa. Os brasileiros melhores colocados foram os mineiros Balbi Júnior, que ficou na 10ª colocação na categoria MX1, e Zanoni, 14º colocado na MX2, categoria esta vencida pelo francês Marvin Musquin. Depois deste Mundial, falou em motocross no Brasil, lembrou do motódromo Arthur Jacobix em Canelinha e lembrou, é claro, dos melhores pilotos do planeta, levando o público ao delírio, do início ao fim da prova.